が剣術兵に見切ることなどかなわぬ。満開千本桜影吉終わりだ。E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Espero que bem. Lucas aqui novamente para trazer mais um vídeo para o nosso canal Defensores das Almas. E hoje, rapaziada, um videozinho para vocês para a gente continuar aqui nossos vídeos de Cheerlist, né? Hoje a gente vai estar fazendo o atributo verde, tá, rapaziada? O atributo tech, beleza? Tô fazendo aqui com vocês essa nossa Cheerlist que é da comunidade do nosso canal Defensores, tá? Basicamente é uma Cheerlist que a gente fez em live, em conjunto com a galera, tá? Esse aqui não é só uma opinião minha, uma opinião de todo o trabalho da galera que tava ali comigo, né, a gente fazendo junto, ranqueando os personagens, e tá, então a gente vai estar mostrando pra vocês aqui como que ficou, tá, pra galera que tem dúvida, pra saber se um personagem é bom, pra saber se um personagem vale a pena, essa tier list aqui fica um pouco mais decente pra vocês verem, tá, galera? Outra coisa também, se vocês quiserem deixar a opinião de vocês, né, discordem de alguma coisa, né, algum personagem que tá no patamar que não merece, ou mais acima ou mais embaixo, deixa nos comentários aqui, tá, rapaziada? Lembrando aqui, os personagens estão sendo ranqueados 1/5, beleza? É, então fica mais fácil pra gente poder ranqueá-los ali da melhor forma possível, tá, rapaziada? Então se vocês quiserem deixar a opinião de vocês, mas que seja comentários construtivos, tá bom, rapaziada? Vamos lá então, começar a nossa tier list aqui então dos nossos SSS, que são os metas, tá, rapaziada? Eu acho que de todas as tier list, no caso da cor verde, é o que mais tem personagens no SSS, tá? São personagens ali muito, muito bons. Beleza, galera? Então a gente começa ali com o Graham, segundo o Aizen, em terceiro ali a gente tem o Shinji, em quarto o Bambieta, em quinto o Ichigo, em sexto o Hitbei, em sétimo o Toshiro, em oitavo o Rangiku, em nove no Bambieta, e em décimo ali a gente tem a Orihime Future Society, tá, rapaziada? Então são 10 personagens aqui no SSS, tá? Então eu vou estar comentando isso com vocês, vou mostrar aqui a prioridade de cada um desses personagens, beleza? Começando com o Graham, tá, rapaziada? Disparado ali, melhor personagem do jogo, né? Não é nem da cor verde, né? Tipo assim, ele é da cor verde, mas, tipo, ele é disparado, melhor personagem do jogo, tá? Tudo que a Calab trouxe de kit dele pro aniversário, um personagem muito roubado, né? Basicamente ali, personagem que somente pelas suas skills padrões, né? Tanto ataque básico, Strongs, Ultimate, já torna ele um personagem muito bom, né? Basicamente ele causa paralisia com o Drain. E para ajudar o personagem a tornar mais forte ainda, ele ainda tem um botão X, que ele tem um esquema que dá buff para ele, né? Para ele tanto pro time e também ali down pros inimigos, tá? Você abaixa a defesa dos inimigos ali para você causar ainda mais dano. Beleza, rapaziada? Então, tipo assim, um personagem completo, tá? Basicamente completo em questão gameplay, personagem muito versátil ali, ajuda em qualquer modo de jogo, né? Guild Quest, Limit Breaker Quest, PV no geral, Epic Raid, personagem completinho, galera. Vale muito a pena ter esse boneco aqui, quem não pegou, né? Compensa correr atrás quando voltar, né? Em algum bannerzinho especial, algum banner que vale a pena. Pô, monstro, boneco é monstro, vale muito a pena ter esse Graham aqui, né? Pra quem veio da época do aniversário agora, sabe que o quanto esse boneco aqui é roubado. Tá, rapaziada? Em segundo lugar aqui ficou o Aizen, tá? Segundo o Aizen aqui, não tem como, personagem quebrado, o melhor personagem Nade que a gente tem dentro do jogo, né? Todo o conjunto das suas skills o torna um personagem especial, né? Basicamente um personagem que tem gauge, ele tem um aumento no gauge quando ele enche a barrinha, né? Ele tem um bruiser aumentado ali em 100%, ele também tem um ataque boost de 80%. O boostzinho na sua skill SA2, né? Suas skills ali trabalham com o esquema do Wiki. Então é um personagem que tem muito dano quando ele ativa todas as skills ali. Ele tem um ataque muito poderoso, tá, galera? Então se você tem esse boneco ou, tipo, tem vontade de ter esse boneco, saiba que ele é um personagem muito, muito forte, tá? Personagem que ajuda na Limit Breaker Quest, tá? Personagem que é difícil ter um Nade que funcione bem na Limit Breaker Quest, que é o caso do Aizen, tá? Esse personagem aqui é um excelente suporte para a Guild Quest Ranker Ranged. Ele pode até servir de suporte para outras GQs para quebrar um galho, tá? Mas no geral, personagem excelente, tá? Um bom personagem também para auto farm, né? Personagem que para Epic Raid também às vezes a galera usa ali quando tá com bônus, enfim. Personagem que ele tem um dano altíssimo, tá, rapaziada? Então por isso que ele merece estar aqui no nosso SS. O terceiro aqui a gente tem o Shinji, né? O recém-Shinji lançado ali da guerra, versão Bankai, né? Personagem incrível também, rapaziada. Muito poderoso, tem bastante dano também. Feito para uma guild quest que é bem escassa em questão a personagens, tá? E também no PV você consegue jogar bem com ele, tá? O Killer eu torno ele um pouco mais específico, né? Para o que ele consegue fazer, mas ele compensa bastante no seu dano ali com todo o kit que ele tem de poder.
beleza? Em quarto aqui a gente tem a Bambeta, né? A Bambeta, ela chegou muito forte, né? No caso, uma personagem de praia ali, um kit muito bacana, feito ali pra Limit Breaker Quest, também feito ali pra Guild Quest, né? A Hunker Melee. O kit dela é baseado na paralisia com o Lacerati, então é bacana, né? Isso aqui ajuda bastante, dependendo do modo que você for fazer, tá? E a sua gameplay é bem legalzinha também, tá, rapaziada? Uma gameplay bacana aí, tá? Em quinto aqui ficou o Itico, tá, rapaziada? Mesmo esquema, personagem que faz Limit, faz Guild Quest também, né? Ele faz duas Guild Quest. Personagem também que faz um PV bem legal, tá? Eu gosto muito da gameplay desse Itico, tá? É bem bacana o personagem. O bom é que esse personagem aqui é premium também, né? Às vezes a galera dá sorte de tirar esse personagem aqui, tá? E o que mais que eu tenho que falar do boneco, né? As skills dele atuam bem, rapaziada, né? O drain dele é bem legal, tá? O kit que ele tem ali pra estar sendo usado ali é um kit bem bacana, tá? O próximo que a gente tem aqui é o Itbay. E com a votação da rapaziada, o Itbay foi caindo de patamar, tá? Em questão ali, a sua utilidade, tá? Então, quem era melhor? Aizen e Itbay? Era o Aizen. O Shinji ou Itbay? O Shinji. Bambeta ou Itbay? Bambeta, tá ligado? Então, tipo, ele foi caindo com a votação da rapaziada, tá? Mas é um personagem muito bom também. Personagem incrível, excelente, né? O personagem tem dois killers. Serve pra Limit Breaker e próprio pra Guild Quest também, tá? E um personagem que a gameplay também me agrada, tá? Agrada a maioria também, né? Uma gameplay mais seca, né? Então que você consegue fazer uma boa gameplay com ele aí, independente do modo que você for fazendo, tá? O próximo que a gente tem aqui é o Toshiro, tá, rapaziada? O Toshirão aqui também, até hoje, personagem excelente, tá? Personagem também com dois killers, um killer muito difícil, né? Escasso que a gente tem no jogo, que é o killer de Squad Zero e também o killer de Soul Reaper, né? Ambos ali. Ele consegue fazer a melee, né? Basicamente o dano corpo a corpo ali, tá? Personagem que ele é mais pra Guild Quest, tá, rapaziada? Você pode jogar com ele em outros modos também, mas o personagem, não que ele seja limitado a Guild Quest, mas é um personagem que ele foi feito mais pra isso, tá? Em questão de mobilidade em outros modos, ele é um pouco mais lento, tá? Mas ele compensa o seu dano ali, com ele ter gauge também, ele compartilha imunidade, então bem bacana. Esse Toshiro até hoje eu não tenho, mano. Pô, queria... Toda vez que ele retornava, eu tacava um pouquinho e não tirava, mano. E ele é de grande ajuda, né? Personagem muito bacana aí, tá? A próxima que a gente tem aqui no SSS é a Rangiku, tá, rapaziada? Outra personagem que também foi feita pra Limit Breaker dela, né? Do momento que ela chegou. Personagem incrível, tem uma gameplay bacana. Tipo, a gameplay dela, tipo, na minha visão, ela não é perfeita em questão de gameplay. Mas ela compensa nas suas skills e também no seu dano, tá? Basicamente, as skills dela atuam sobre Lacerati. E também, ela é uma personagem que também faz Guild Quest, tá? No caso, a Hunker Ranged, ela consegue fazer também, beleza? Então, tanto pra PvE quanto pra Guild Quest, você consegue usar esse boneco aqui, tá? Quando você tem as regras certas pra tá fazendo, beleza? A próxima que a gente tem é a Bambeta, tá? A Bambeta é muito forte até hoje, tá? Uma personagem incrível, personagem excelente ali. Mais focada pra Guild Quest, tá, galera? Principalmente a Capitão Ranged, que ela consegue fazer perfeitamente, beleza? Dá pra jogar com ela em PVs normais também, mas o foco dessa é mais a Guild Quest mesmo, tá? E por fim aqui a gente tem a Orihime, né? Excelente suporte que a gente recebeu aí da versão Future Society, tá? Personagem booster, personagem ali que tem o killer de mob, né? Que é o killer de Soul Reaper, né? Personagens que estão na AD muito bacana, muito incrível a sua gameplay também. E ela merece estar no finalzinho aqui do nosso patamar SSS, né? Ela tava aqui no S, né? Mas aí a rapaziada, né, no conjunto ali, resolveu subir ela pro SSS porque ela é uma personagem incrível, mano. De verdade, é um personagem muito forte, né, que a gente tem aí em questão a suporte, tá? Como ela tem killer de mob, então fica mais fácil encaixar ela em outras guild quest. Dá pra usar em auto farm também, tá? Tem um AD muito bacana aí. Beleza, galera? E agora a gente vai pro nosso S, tá, rapaziada? Que são os personagens ótimos também, são personagens muito bons, né, pra vocês terem na conta. Eles só não tem aquele diferencial pra estar no SSS, mas são personagens também que são excelentes pra vocês terem e excelentes ali pro que eles conseguem fazer, beleza? Primeiramente aqui a gente tem dois personagens de farm, a gente tem aqui a Alibel e temos aqui a Nanal, tá? A Libelzinha excelente pra farminhas ali de Super Potion, né? O legal é que ela é Super Potion mais 10, então, o que torna o personagem bem versátil. Em questão dessa gameplay, a gameplay é muito boa, né? Basicamente ali 1/5 que você consegue jogar em qualquer killer que tenha de Super Potion pra farmar, tornando a personagem ali uma das melhores pra estar farmando
com a cor verde, beleza? Mesmo esquema que a Nanau, rapaziada. Essa Nanau aqui, quando saiu, né, eu fiz um showcase dela, me surpreendeu em questão ao seu dano, tá, rapaziada? É uma personagem muito forte. Ela é uma personagem que é pra farm de potions, né? No caso, ela é potions mais 10. É, a Libel é farm de super potion mais 10 e Nanau potions normais mais 10. O interessante dessa Nanau aqui, com o kit que ela tem de dano, ela faz super potion, mano, né? Se você tem ela 1/5 ali, você pode colocar em qualquer killer, ela consegue fazer super potion, tá? Ela não foi feita pra isso, mas ela consegue fazer, só pra vocês verem a intensidade do dano da personagem, tá? É, aqui a gente tem dois personagens suportes de Guild Quest, tá? Basicamente a gente tem o Tenjiro novo, que é um personagem monstro também, né? Um personagem muito forte ali em questão ao seu kit, né? Personagem que tem booster, tem um Nad muito bacana, que é um Nad de 35%, né? No caso, ele tem cura nas suas skills também. Personagem muito bacana, né? Suporte para humano ranged, né? Mesmo esquema que o Byakuya. Então, até hoje é um personagem muito bom também. Um personagem suporte para Guild Quest no Affiliation Melee. As suas skills ali, é, ele comba muito bem com o Rei Quincy, né? O Rei Quincy laranja para no Affiliation Melee, né? Personagem que tem boost na sua SA2. Ele tem um kit de full stamina também. E suas skills ali atuam com o debuff de Wiccan, assim como do Rei, tá? Então comba bem ali com ele se você precisar de um suporte para Guild Quest ali. Então o Byakuya se torna bem interessante, tá, rapaziada? O próximo que a gente tem aqui é a Soifon, tá, rapaziada? Essa Soifon é um personagem muito interessante porque a sua gameplay, ela é muito boa e ela, com poucas cópias delas, né, ou até 1/5, se você tiver um suporte forte, você consegue fechar a Guild Quest com ela, tá? Very hardly é certeza de você conseguir fechar, e se você tiver o suporte forte pra Nightmare e com ela apenas 1/5, você consegue fechar também a humano melee com ela, mano, né? Assim como a rapaziada conseguiu fechar. Então, dito isso aí, com certeza ela merece estar no nosso S aqui, tá, meus amigos? Tá, uma personagem bem da hora aí também, apesar de ser premium, tá? Não é bem fácil de você poder pegar esse boneco, né? Ele não é tão restrito assim, tá? Tomando aqui o nosso S também, beleza? A gente tem o próximo aqui que é o Yukio, né? Que é um booster muito bacana para uma Guild Quest bem chata, que é a Espada Ranged também. Muito bacana aqui o Nage desse boneco. Orihime também aqui merece estar no nosso S, por ela conseguir fazer duas coisas, tá, rapaziada? Ela é praticamente a melhor personagem para PVP, né? E também ela serve como suporte para Guild Quest Capitão Ranged, tá? Ela tem um kit muito parecido com o do Kyoha Vermelho, né? Só que ela só não tem o kit de dano para Guild Quest, mas o kit de skills ali é muito parecido com o do Kyoha Power. Beleza, rapaziada? O próximo que a gente tem aqui é o Urio, né? O Urio também merece o nosso S até hoje aqui. Ele tem uma gameplay bacana, né? Ele atua com dano sobre não debuff. E ele farma tripleta, né? Basicamente ele farma Potion, Super Potion e Droplet. Beleza, galera? Até hoje, a Aroka é uma personagem legal, tá? Merece estar no nosso S ali, visando ali 1/5. Sua gameplay ali é muito boa, ela tem controle, né? Basicamente ali, ela tem um SP Boost de 80 também, tá? É um personagem que, se eu não me engano, acho que ela tem revive na sua Soul Bomb também, tá? E bacana, rapaziada. É um personagem que me agrada, tá? Em questão de gameplay ali, se for jogar no killerzinho dela. Personagem boa até hoje, tá? O próximo que a gente tem o Gin, galera, que é bem interessante também o kit dele, tá? Ele só não farma Droplet, mas ele farma Super Potion, Potion e farma Coin Drop, tá? Bem legalzinho também. Ele tem esqueminha de dano sobre debuff dele, que seria envenenamento, Guard Break com Hit Hiding, chance aumentada de causar debuff. Então, boneco merece estar aqui no nosso S. Ele também tem uma gameplay bacana, ele tem controle também, tá? Então, quem gosta do Gin ali, um ótimo personagem até hoje para vocês terem. Mesmo esquema ali, o nosso querido Grimmjow, tá? Grimmjow é um personagem muito bom também, né? Em questão ao farminhas ali. Farma Potion, farma Super Potion, tá? A gameplay dele é bacana, né? Aquela gameplay mais seca em questão a dano ali, tá? A terceira dele tem uma carga. E essas skills atuam sobre o Wiccan também. Muito bacana, beleza? E por fim do nosso S aqui, a gente tem aqui a Hetsu, tá, rapaziada? Até hoje a Hetsu ali, ela 1/5 ali, se você tiver ela bem tunadinha, né? SP10 ali, T20. Vou jogar no killerzinho dela, você consegue jogar muito bem, tá? A gameplay dela até hoje é muito bacana. Ela tem uma belt, ela tem uma skill ali que tem uma carga com cura, né? Na terceira ali. E bem bacana a personagem. Beleza, galera? Então merece também estar no nosso S, tá bom? Beleza, galera? Agora a gente vai pro nosso A, que são os personagens bons também, tá? Tem um potencial para fazer alguma coisa ali dentro do jogo, beleza? Então a gente começa aqui com o Kitaki, né? E também o Shojiro aqui, que são dois personagens farminhas. O Kitaki tem um diferencial porque ele é farm de potions mais 10. Então é um personagem que é interessante ali pra tá farmando uma Epic Ride, né? Pra tá fazendo um farmzinho de potions ali, ele é interessante. Ele é um personagem que falta um pouquinho de dano, tá? Mas em questão a gameplay dele é legalzinha também.
beleza? Mesma coisa que o Sasakibe, o legal também é que ele é Link de Droplet, né? Personagem em farminhas também, bem legal a gameplayzinha dele, né? De uma forma mais simples ali, né? É, farm de Potion, né? Fase de Potion, ou também uma Epic Ride, beleza? Próximo que a gente tem aqui é o Neymar. O Neymar também é um personagem bom, tá? Esse aqui é a versão antiga, tá, galera? Personagem ali que é excelente pra Guild Quest Soul Reaper Melee, tá? Excelente suporte. Pra quem tem esse boneco aqui 1/5, já vai ter ele basicamente 3/5 por ser um Resurrection. E ele 3/5 pra Guild Quest, ele já ajuda bastante. Tá bom, rapaziada? Próximo que a gente tem aqui é o Gijo também, que é bacana pra Guild Quest Humano Melee. Ele é um Nad 30. Tem o Kaname aqui também pra Ranker Melee, que também é um Nad 30. A Birama pra Espada Ranged também é bacana, suporte. Nad 30 também. E temos a Hirukin aqui que é bem legal o kit dela, né? Ela é mais um quebra-galho, né? Ela é um Nad 25 também. Ela não foi feita pra Guild Quest, ela é uma personagem mais de farm, mas como ela tem um Nad muito bacana, a galera usa ela por ser o Flurryzinho pra Quincy Ranged, né? É, próximo que a gente tem aqui é o Komamura. Komamura também é um Nad 20 bacana, né? No caso, até hoje ele é muito bom, a galera usa ele 5-5 na GQ, mas visando ele 1/5, ele é usável também, tá, galera? Um personagem bom ali pra tá usando, né? Fora da Guild Quest, acho que seria mais um Senkaimon, um PvE mais simples com ele, tá bom? É, temos o Shurei aqui da Pinga também, um personagem bacana, né? Também um personagem que serve pra Guild Quest Hollow Ranged, né? No caso, um personagem que causa slow nas suas skills. Beleza? Até hoje a galera usa esse boneco aqui. Temos aqui também a Tatsk, né? Que é o personagem de graça ali do Senkaimon. Pra também Humano Melee. O bom é que ela tem um boostzinho na sua SA2, né? Essa parte aqui é interessante também. Beleza? Temos aqui também o nosso Noitra, né? O Noitra da Guild Quest pra Arranker Ranged, que é bem bacana. Temos aqui também a Neliel, que até hoje é um personagem que a galera usa na Guild Quest Arranker Melee também, pra quem tem bem forte. Os próximos que a gente tem aqui, galera, é mais pra um PvE mais simples no killer deles, tá? Se a gente for visar aqui 1/5, né? Lunartz, até hoje tem uma gameplay boa, né? Tem uma gameplay boa, as skills pegam uma área boa, acho que é um personagem que hoje em dia falta mais dano mesmo, tá? A Ruquinhazinha também ficou bem legal pós-Ressu, tá, galera? Basicamente as skills dela pegaram uma área interessante, né? E com o Ressu ela ficou um pouquinho melhor, então ela merece estar aqui no nosso ar. Esse de Tsukishima até hoje é um personagem bem bacana em questão a gameplay, tá? Personagem que até hoje é jogável. Mesmo esqueminha aqui a Nemo, tá? A Nemo também é um personagem muito bacana ali, tem uma gameplay muito bacana. As suas skills ali atuam com o esquema de paralisia, tá? Então merece também estar no nosso ar. Rukiazinha aqui também merece o nosso ar. As suas skills aqui também ela atua sobre o congelamento, né? Basicamente ela tem chance aumentada de causar debuffs em Quinces, tá? Então basicamente ela tem um killer de Quinces. Chance aumentada de causar debuffs em Quinces, beleza? O Uriuzeiro de pós-Ressu também ficou bem legal, né? Tanto pelo sua Soul Trite, né? Que ficou bem interessante também pela sua gameplay. Jogar no killerzinho dele dá pra dar uma brincada, tá? É, no caso que o Shinji Spirit também bem bacaninha. O Wilford também. O Wilford talvez dê pra subir um pouquinho ele aqui, galera. Porque ele é farm de potions mais 5 também, tá? Né? No caso, a sua gameplay já é um pouco mais simples, é uma gameplay mais seca, tá? Só que ele compensa por ser um potion também. Mesmo esquema que a nossa Orihime de Natal, que também é potion mais 5. E pra fechar aqui, a gente tem a nossa Alibel da Novel, tá? Que ela tem uma gameplayzinha legalzinha. Ela tem um boost na SA2 com escudo, tá? Então eu acho que ela merece também estar aqui no nosso A, beleza, galera? E agora a gente vai pro B, que são os usáveis, tá, galera? São personagens ali que 1/5 vocês conseguem jogar num PvE mais simples, ou no Senkaimon, numa fase mais tranquila, tá? Dá pra brincar com esses bonecos, então eles têm alguma utilidade, tá? Fora a utilidade aqui, talvez seja uma utilidade numa Chronicle Quest, né? Ou pra algum bônus ali, então eu vou estar comentando aqui com vocês, beleza? Então a gente tem aqui o Urahara Bankai, até hoje dá pra jogar com esse boneco. Sem Bonzakura também dá pra jogar até hoje, fazer um autofarm com ele. E também um suporte pra Guild Quest Hollow Ranged também, tá? Por mais que tem que estar bem forte, mas ele é usável ainda, beleza? Ninizinha aqui também, até hoje é bem legalzinha. O Kayen ganhou um Ressu legal. Ginzuru até hoje dá pra jogar numa fase mais simples, esse cara tem dois killers também. Temos aqui bônus de Chronicle, né, que é o Shunsui. Gameplay dele é muito boa até hoje, tá? E também as suas skills atuam sobre o Lacerati, ele só não tem todo aquele dano, tá? Mas em questão a gameplay legalzinho, brincar numa fase mais simples com ele. Principalmente Senkaimon, um personagem muito bacana pra lá, né? Bia Kid, né, um personagem que infelizmente flopou, né? O Ressu dele ficou um pouquinho legalzinho, tá? Eu só gosto de jogar com esse boneco que eu sou fã, mas, tipo, personagem que totalmente descartável, tá? Em questão a você jogar numa fase mais difícil com ele. Beleza?
Temos aqui o Mítica, que é bônus de Chronicle também. Orihime, que é bônus de Chronicle. Esse Ichigo é bônus de Chronicle, mas tem uma gameplay legal, tá? Pra galera que tem ele fortinho ali, também ele é um Ressu. Dá pra jogar com ele no killerzinho dele, tá? Talvez dê até pra subir esse Ichigo, mano, em questão a gameplay, né? E por ser bônus também, beleza? Temos aqui o Grimmjow, que é um Full Stamina 25, né? Gameplay legalzinha também. E a Yamamoto da Guerra, essa versão aqui, também é um personagem que falta dano, tá? Por mais que ele tenha aquela skillzinha Immolator, né? Que tem chance de causar Fire a cada 5 segundos. É, falta um pouco de dano nesse boneco, então ele fica mais no usável, tá? Temos aqui o Ichigo, que pós-Ressu ficou mais ou menos, né? Ele ganhou o Link de Droplet, né? Ganhou farminhas de Link de Droplet ali. Tem um killer mais específico para a espada. Então é difícil você jogar com esse boneco, a não ser num PV mais simples, tá? O Hand Full Stamina 30 também é legalzinho. O Aizen pós-Ressu também ficou bem legalzinho ali, né? A Momo aqui a galera usa mais é pra Link, tá, rapaziada? Ela tem uma gameplay muito simples, né? Ela é uma personagem que não é tão antiga, mas a galera usa mais pra Link e a gameplay dela não compensa tanto assim, tá, rapaziada? Né? É mais preferível você jogar com outros bonecos pra tá farmando ou qualquer outro tipo de fase do que jogar com esse boneco aqui, tá? Mesmo esquema que o Ura, esse Ura da 9 é bem antiguinho já. Ele é farm de Potions mais 5, tá? E é um personagem que falta dano pros dias de hoje, tá? Byakuya da Guerra é um linkaço, tá? Basicamente ali é um full stamina com Sar, tá? É um personagem muito bacana em questão ao Link, como eu disse pra vocês, mas em questão ao gameplay 1/5, somente numas fases mais simples mesmo, tá? Sem Kaimon, né? Uma fase de Potion no máximo, tá? Pra você jogar com esse boneco aqui, beleza? Próximo é o Asken, tá? Personagem que decaiu bastante no PvP, difícil alguém usar, a não ser que tiver 5-5. Acho que até 5-5 hoje em dia é difícil usar esse boneco aqui. Boneco que, com as guild quests novas que chegaram, né? Principalmente a Squad Zero Melee. A galera usa ele bem forte para ser um suporte para bater lá. Isso é interessante. Mas visando aqui 1/5, ele fica apenas não usável. Tá, galera? O Oko aqui, mesma coisa, né? Personagem de PvP. Hoje em dia é difícil alguém usar esse personagem aqui no PvP. O Rose aqui, galera, é um personagem mais Link de farminhas, tá? Droplet 30%. A gameplay desse boneco aqui não é legal, tá? Não é bacana a gameplay dele. Kurashiki aqui, mesmo esquema, tá, galera? Personagem de PvP. Até hoje tem alguns que usam ele aqui no PvP. Eu acho que ele pode ficar até à frente desse Oko aqui. Tem a galera que usa mais ele do que o Oko, né? Então, personagem aí que também fica no usável visando ali 1/5, né? Mesmo esquema esse Yukitaka aqui, tá? Esse Yukitaka aqui, ele veio como personagem pra Guild Quest, só que não vingou desde o seu lançamento, tá? Ele tem um killer de Stern Hitter, tá? Mas só que a gameplay dele não é ruim, tá? Se você buildar ele certinho, você consegue jogar um PV mais simples com ele, beleza? Um personagem ali que é legal em questão da sua gameplay, mas pro que ele veio pro propósito dele, não serviu muito, tá bom, rapaziada? Urahara de Arena, mesma coisa, né? Jogar no killerzinho dele numa fase mais simples dá pra jogar. Mesma coisa que a Lene Nash também, jogando no killerzinho dela ou no Senkaimon dá pra brincar, tá? Esse Kyohin aqui, eu não curto muito a gameplay dele, tá? Ele tem um killerzinho de Soul Reaper, é mais pra um Senkaimon mesmo, tá? E dificilmente vocês vão estar jogando com esse boneco. A Senna aqui é a mesma coisa, né? Se não me engano, acho que ela farm de Droplet em 17%. Kusaka aqui também já tem um kit mais antiguinho também. Mesma coisa que o nosso amigo Barragan, né? A gente chama ele de killer de prédio também, killerzinho de espada. É mais pra Senka, né? Pode-se dizer que 1/5 é mais pra Senka. E dificilmente vocês vão jogar no PV com esse boneco aqui. Mesma coisa que o Mayuri, um boneco mais pra Senka. E é um boneco que veio com farminhas também de Droplet, né? Certo? Próximo que a gente tem aqui é a Rangiko. Killerzinho de espada também. Flopa um pouquinho o killerzinho dela, tá? A gameplay dela dá pra jogar, mas ficaria à mercê de basicamente Senka e um PV mais simples também, como eu disse pra vocês. O Ichigo até compensa ali pra um auto farm ou também ali pra um Senkaimon, porque as suas skills ali causam burning, tá? Então nessa parte é bacana, só que é um boneco que faltou o guard break. Se ele tivesse um guard break, mano, ele poderia até subir de patamar aqui, mano, tá? Então nessa parte ali acaba atrapalhando um pouquinho, né? Por ele ser Nage, precisaria pelo menos um guard break ali pra dar uma forcinha a mais pra ele, tá? O Aizen é basicamente um linkão, né? Basicamente ali, ele é um Sar com full stamina, tá? Num PV mais simples dá pra jogar. Sem Kaimon direto, a galera usa ele também, dependendo do andar ali, né? Como ele tem uma gameplay até que interessante pra Sem Kaimon, então dá pra usar ele. Na fileira de baixo que a gente tem o Stark Beyond, né? Que é legalzinho a gameplay, mas falta dano também. Grimmjow também ficou um linkão, mas a gameplay dele não é tão legal assim. E visando o 1/5 ele fica no usável. Soifon 1/5 também fica no usável, apesar do link dela ser muito bom. Sar 14 com Strong 16. Essa Hetsu aqui também é bem legal
em questão a Senkaimon, porque as suas skills causam fire, tá? Então, dependendo da fase de boss ali, você consegue passar bem facinho com ela, tá? E como o Senkaimon já é mais de boa com ela, você consegue passar outros andares também. Às vezes tá pedindo capitão ou uma cor verde ali. É de boa pra estar usando essa personagem. Agora, fora Senkaimon, eu acho mais difícil, tá? Eu acho mais difícil usar esse boneco aqui. Sun Sun, né? Personagem apenas usável ali. Se não me engano, acho que ela ganhou na Trait Coin Drop, mano. Então é pra farminha de dinheiro, né? Um farm mais simples ali. Beleza? Rangiko, infelizmente, 1/5 fica no usável. Kugo é um bom link pra dano, né? Basicamente é um mini Senkaizen ali. Temos aqui a Lisa, que também fica no usável. E por fim aqui a Hiyori, tá, rapaziada? Talvez essa Hiyori... Apesar que a gente tá avisando que é 1/5, né? Mas talvez essa Hiyori pode subir um pouquinho, que ela serve como suporte pra Guild Quest Hollow Melee, né? Só que geralmente a galera usa ela bem fortinha também, mas como ela tem Ressu, então basicamente 1/5 vocês conseguem deixar ela 3, né? A fasezinha lá. Então talvez poderia subir essa personagem. E na nossa última categoria, que a gente tem os memes, tá, rapaziada? Basicamente personagens que dificilmente vocês vão usar, ou vão usar apenas no Senkaimon, né? Às vezes tem as regrinhas ali pra vocês estarem usando o boneco, tá? Mas dificilmente vocês vão pegar ele pra fazer alguma coisa, a não ser coleção ou ficar perdido na conta, tá, rapaziada? A gente já começa o começo da lista aqui com o Zarak, tá, rapaziada? É, muita gente vai falar assim, ah, Lupo, mas esse Zarak aqui é Potion mais 5, então ele tem utilidade. Basicamente, hoje em dia a gente tem muito, muito, muito boneco que tem ali o esquema de farm, tá, galera? Muito, né? Às vezes a pessoa já começa a conta, já tem o personagem de farm. E como ele é limitado da novel, até você tirar esse boneco, você já tem outros personagens pra estar farmando Potion, tá? E beleza, mesmo esse personagem sendo Potion, pra galera que vai jogar com esse boneco, é praticamente pra ser carregado, mano. É outras pessoas que vão estar jogando, e esse boneco aqui, 1/5, não vai nem bater, mano. Tá ligado? É muito vulnerável, né? Personagem que é melee ali, o nage dele é muito lento. Ele é muito vulnerável em questão às suas skills, mano. Ele tem um Vortex na SA2 dele ali, mas não adianta de muita coisa, né? Os bonecos no pote, eles são bem rápidos ali, então você precisa de um pouco mais de gameplay. Coisa que esse Zarak aqui não tem, na minha opinião, tá bom? Próximo que a gente tem aqui é a Kukako, tá? Personagem ali que é bem simplona também. Zangetsu já é um pouco mais antigo. Esse personagem aqui do começo também é mais antigo, né? O primeiro Toshiro aqui. Esse Toshiro aqui eu acho que é o Frenzy, na verdade. É um dos primeiros Urios do jogo. Esse aqui é personagem que a gente ganha de graça, que é de praia. Esse Toshiro aqui é bem ruinzinho também. Primeira Hiruquinha do jogo, né? Temos aqui a nossa primeira Hetsu. Esse Ichigo aqui, ele é de graça, tá? Deram no começo do jogo quando foi lançado, né? Um pouquinho depois, na verdade, quando foi lançado, tá? Primeiro Mayuri do jogo. A gente tem aqui o Tessai Medal. Byaku é New Year. Nossa, esse Byaku aqui é muito ruim, tá? O Pesh aqui também, o personagem de Medal. Um dos primeiros Zaraks do jogo também. Momo Valentine, né? Só de ser Momo já é ruim, né? É, a próxima que a gente tem aqui também é o primeiro Yama, ou um dos primeiros Yamas também que a gente teve dentro do jogo. Pra Senkaimon é bom, mas fica só nisso mesmo, tá? Basicamente ele é bem substituível, tá? Toshiro aqui, versão White Day, né? Personagem bem simplão também. Um dos primeiros Shinjis do jogo ali, tá? Mon Sakura, a verde, a primeira versão verde é bem ruimzinha, né? Temos aqui o Jirico, versão de Metal, né? Esse Jirico que é bem ruimzinho. O outro é bom, tá, galera? A versão laranja, ele até que é usável hoje em dia, tá? Temos aqui o Amagai, Shunrei também, né? Um dos primeiros Hikakus do jogo. Rukia, essa versão de pelúcia aqui da Hiruka, né? Que é a versão de Metal, bem ruimzinho. Metal é foda, mano. É difícil ter um boneco ali apenas... geralmente ele é só Link, né? Que a galera usa, né? Dificilmente alguém usa o boneco em si, né? O Kyohin White Day é bem ruimzinho também. Essa Hiyori também é bem ruimzinha. Shuren é a primeira versão mais pra Senkaimon mesmo, né? Às vezes tá pedindo no AF lá, dá pra usar. Toshiro Tag Team mais pra Senkaimon. O primeiro Tesla, mano, nossa, esse Tesla aqui é muito ruim, mano. Nossa, é muito ruim jogar com esse boneco, velho. Galera, o Zomari talvez foi um equívoco deixar ele aqui nos memes pós-Ressu, tá? Que ele ganhou um kitzinho de Ressu. Melhorou um pouquinho a sua gameplay. Talvez ele merece estar aqui no usável, tá? Não sei em que categoria colocar ele aqui, mas pelo menos no usável deixar esse boneco pós-Ressu. Antes do Ressu, ele ficaria aqui mesmo nos memes, tá? Mas talvez ali pós-Ressu encaixava ele num patamar mais acima. Beleza? E por fim aqui a gente tem a Ikumi, que também é uma personagem de Metal, tá? Então dificilmente tá usando esse boneco. Beleza? E por fim aqui, rapaziada, a gente tem os nossos apenas Links, tá? São personagens que tem potencial apenas mais pra Link, mas dá pra usar em outro modo também. Mas como a galera usa mais pra Link, eles ficam nessa categoria, tá? Então a gente colocou aqui
os principais links primeiros, né? A gente tem aqui o Chad com Sar com full estamina. A gente tem aqui o Senkaizen, que é um full dano, né? Strong com full estamina. Temos aqui o Stark, que é Sar com Strong. O Gin, que é Sar com full estamina, que é interessante. A Dark Hook também, que é um Sar 12 com Strong 16. O Koga Tag Team, ele é um DT 20 com Last Digit de 80. Então esse aqui é legal pra PVP. O Itko Escolinha, que é Sar com Last Digit. Esse Range aqui é Nad com Sar. Então é legal pra personagem verde que bufa, né? Tipo a Orihime, né? A própria Orihime do Future Society, que eu falei pra vocês. O Nimaia também, né? Que tem um boost na SA2, então é um link bacana, né? Tem o Chad aqui também, que é um Last Digit 85 com DT 12, que é bacaninha também. Temos aqui o Gin, galera, que é um Nad com Recover, né? Um link pra Autofarm aí. Talvez possa ser interessante também, né? E temos aqui também a Rukiazinha, que é um Sar 12 com resistência a Freeze, tá? Toda a galera aqui embaixo, a maioria, é tudo Sar com resistência ou Nad com resistência, tá bom? Então, um linkzinho interessante ali pra quem queira usar. Tem alguns Nad bruto perdido aqui, né? Tipo, tem o Zangetsu também, né? Sar 14 aqui também, tá? Tem só resistência também, tipo, 100% a Fire também, que é bacana, que é interessante, tá? Tem aqui, como eu disse pra vocês, né? Nad com resistência, mais Nad com resistência também, tá? Então aqui temos os nossos links, tá, rapaziada? A parte apenas links aí que a galera coloca nos seus personagens, beleza? Então essa aqui é a tier list que eu tenho pra mostrar pra vocês, rapaziada, como ficou a nossa tier list verde, né? Em conjunto com a galera do canal, com a votação da galera do canal, ficou dessa forma aqui, tá? Então ficou uma tier list muito bacana. Se vocês gostaram do videozinho, rapaziada, deixa o likezinho pra dar aquela fortalecida. Quem é novo, se inscreva pra vídeos todos os dias também, tá? Eu vou ficando por aqui. Valeu, fui. Até mais, meus amigos.